Galera, vai cair uma chuva aqui em Barrolândia agora. É água muita. Olha como é que tá. Chuva, cada trovão. Olha, galera, agora é que é 4 horas, ó. Chega, tá escuro, ó. Tá escuro. Moço, é água demais. Olha os trovão. Olha. Olha lá como é que tá vindo. Chega, vem branco, ó. Olha o vento, galera. Tá moendo aqui dentro de casa, ó. Olha. Olha o tamanho da enxurrada. Tá escorrendo aí, ó. Dá medo. Olha aqui no corredor atrás como é que tá chovendo. Olha. Nossa, tá parecendo um córrego, cara. Não tem nem 5 minutos de chuva. Olha. Olha. Rapaz, é água muita Barrolandinha, velho.